Beleza? Hoje eu vou estar fazendo um bike check aqui da Rupinage 2019. Bike check, Out Tiff. Vou estar fazendo Out Tiff, falando os preços e o que ela tem. Ela é uma Rupinage 2019. Single speed, com freio a disco mesmo. Agora eu vou estar falando as coisas aí pra vocês. O amortecedor dela é um RST Blaze 26, acho que não sei quantos milímetros que é, depois eu vou ver. Ele é R$389, eu achei na internet. Agora, o quadro dela é um Rupinage 2019, preto, bem top. Ele foi 999, mas aí eu comprei a bicicleta toda montada, paguei 1.500. Comprei no site da Rup. Só que agora eu tô fazendo um bike check. Aí o pé de vela é um pé de vela sujinho, com um aperto de chave Allen. Pé de vela sujinho. Aí usar, eu achei na internet por 279, R$200 com pinça, já tudo direitinho. Aí então usaram 279. Aí os pneuzinhos de trilha acho que é um pneu DSI de trilha. Aqui, DSI de trilha. Ele é normal, não é balão. E ele tem também a pinça de freio Absolute. O par na internet é R$70 por aí. Até R$60 eu achei. E o pneu de trilha, esqueci de falar o preço, é R$60. Esses pneuzinhos. É bom, mas eu vou estar trocando por um da Kenda, que é melhor. Aí o banco. O banco é um banco GW. Ele é... O banco é R$37. Esse banquinho GW. Ele é bom. Ele é um pouquinho macio. Olha, ele é um pouquinho macio. Ele é bom pra caramba. Agora o pedal. Um pedalzinho vagabundo. De plástico mesmo. Mas é R$20, achei na internet. Aqui o guidão Absolute. Guidão na internet e lá na várzea lá fora eu achei por R$40 na internet também. Aí é mesinha. É uma mesinha Absolute. Ela é boa também, ela é curta. Só não é tanto, mas é curta, é boa. Aí a caixa de direção. Acho que é como uma caixa Tapered, eu acho. Não sei como é que se fala. Mas é da Neco. Caixa da Neco. Na internet eu achei R$90. Não sei se é isso tudo. Aí o canote é um canote Rup. Só que não dá pra parecer que tá baixo. Canotinho Rup. E o punho é um punho de gel. Na internet é R$10 por aí. Até R$5 tu acha. Aí esse manetinho aqui, o par, na loja de bicicleta, é R$20 o par. O da frente e o de trás o par. Esses conduíte é R$5. Eu vi na internet os dois, metros R$5. Esse foi o bike check Out Tiff da bicicleta da Rupinage 2019. Essa daqui comprei na Rup mesmo. Entre você montar uma com as peças que você gosta e comprar uma na Rup mesmo, eu comprei uma na Rup
Paguei 1.500. Só que o que acontece? Eu vou trocar algumas pecinhas ainda. Mas eu compraria uma Rup. Acho que montar é mais caro, entendeu? Pra você que quer montar uma bicicleta, vou te passar o preço aqui rapidinho. Isso é R$ 2.300. Com igual essa daqui, pra montar uma igual. Mas só que você pode montar uma mais barata com peça mais barata. Entendeu? Esse foi o Outchief Bike Check, não sei. Ainda vou ver. Esse foi, então, um vídeo. Valeu, rapaziada. Curte, comenta, compartilha.